Sim, começamos, né, cumprimentando aí as mulheres, qual tem um valor muito importante, em nome da minha mãe Rosária, da minha esposa Daniela, da minha filha Andressa, da minha irmã Lorena, né, as mulheres da minha vida. Cumprimento todas as mulheres, anapolina, goiana, brasileira, aí, né, qual tem seu papel muito importante, e a mulher ela tem que estar onde ela querer estar. E um assunto que a gente trouxe também é sobre um projeto que a gente tem. Sou padrinho desse projeto, é um projeto criado pela minha irmã em 2017, a Lorena Silva. É um projeto muito importante para a cidade de Anápolis, qual leva alegria àquelas crianças que nunca teve uma comemoração de aniversário. É o projeto de Mãos Dadas, né, qual tem vários projetos, realiza várias coisas na cidade de Anápolis, mas a mais bacana é essa, está levando aí uma festinha. E nesse mês a gente vamos estar fazendo sorteio aí através de carta pelo 911-8080, a criança conta ali a sua história, manda a foto mesmo ali da cartinha no 911-8080 e a gente faz uma enquete nas nossas redes sociais, aonde a gente escolhe ali uma criança para estar fazendo o aniversário do mês. E a outra novidade, depois aí de lockdown, de abre e fecha, a gente vamos estar reabrindo novamente o nosso escritório político, ali do bairro Calistópolis, escritório de número 1, vai ser nesse domingo. Deixo aqui o convite à população, né, que queira estar indo nessa inauguração. Vamos estar ali numa tarde festiva, a partir das 14 horas, corte de cabelo, palestra da saúde, sorteando brindes, um delicioso lanche ali vai ser servido também, e vamos estar matriculando as crianças, jovens, terceira idade. Vamos estar nessa retomada, a gente tem o campo, a Arena Calistópolis ali, onde vamos estar matriculando crianças, adolescentes, para estar dando gratuitamente aulas ali no campo de grama sintética. Nada vai ser cobrado, também estamos com um profissional qual vai estar dando aula de violão, teclado, e também dentro desse galpão que a gente tem, onde vai ser o escritório, essa área vai ser utilizada ali com zumba, personal, aeróbica, vai ter muitas atração ali. E esse espaço também, quando você queira fazer uma festa do seu filho, da sua filha, de aniversário, até mesmo de casamento, dentro de um agendamento, aquela área vai ser oferecida ali gratuitamente também. É um serviço voltado aí à população anapolina. É o nosso trabalho, um calendário extenso, né? Vamos começar um projeto Luzimar aos Bairros, que vai ser realizado nos domingos, aonde a gente começa no dia 26, no Copacabana, no feirão do Copacabana. Depois, no outro mês, a gente vamos estar no Industrial, Recanto do Sol e Jandaia, fechando esse primeiro semestre. Aí, sempre no último domingo do mês, a gente vamos estar indo numa região, levando vários benefícios, atendimento jurídico, atendimento da área da saúde, atendimento com o vereador, trenzinho da alegria, levando diversão à criança. Então, vai ser aí um primeiro semestre bem movimentado aí com o vereador e a equipe do vereador Luzimar Silva indo até os bairros. A gente sabe da dificuldade da pessoa que às vezes quer vir até essa casa de lei, quer falar com o vereador, mas não tem às vezes o dinheiro do ônibus para estar saindo da sua residência, da sua casa e vindo até aqui à Câmara Municipal. Então a gente, o objetivo é ir até essas pessoas para ouvir as demandas, tanto ali daquele local do bairro, que quem sabe o que o bairro precisa e conhece é quem mora lá. Então o vereador Luzimar Silva vai estar indo aí um projeto para 2023, dando continuidade 2024 e assim por diante. Então sei que vai ser tão bom para o nosso mandato, é um trabalho social que a gente gosta de fazer e vai ser bom também para aquelas famílias menos favorecidas. Então esse é o objetivo de levar alegria, tarde festiva aos bairros aí no último domingo do mês.